E um ponto muito legal que você colocou, Marocha, em relação ao porquê, né? Quando você está decidido nesse objetivo, faz essa transição de carreira, vai passar por críticas, como você falou, desafios imensos, enfim, se você simplesmente estiver no seu pior dia, entre aspas, no sentido caminhando no seu objetivo, mas num dia péssimo, eu acho que primeiro você olhar o porquê que você está fazendo isso, você olhar para frente e esse teu porquê ser muito forte, esse desejo ardente, você vai respirar e você não vai desistir. A persistência vai estar sempre ao seu lado. E eu coloco mais um ponto: você olhar o porquê, isso vai te dar uma energia fantástica e a persistência vai estar sempre ao seu lado. E você olhar, não é questão de olhar para trás, mas você ter a dor e falar assim: eu vou voltar a fazer o que eu fazia, o que eu era, ou enfim, voltar no ponto que eu estava. Então, não. Aí foca no seu porquê, cara. E acho que isso aí, essa mensagem é fortíssima, muito, muito importante.